Ai, mãe. Essa é complicado. Bom, semana tudo, coisa. Semana tudo, coisas. E tem sempre lado bom e lado mau. Nesse momento, lado mau. Lado mau e yes. Pincha, pincha na porta, ela é fica que. Sofrido. Ok? Olha, é tudo para ver de pincha, pincha na porta, com bilhete na mão, mas tanto gente vai entrar, é que manda para gente, até abre sempre, até abre porta cedo, porta abre desde 1 hora da tarde, gente também chega tudo 3 horas da tarde, é mistura, entra tudo de um bias, então isso acaba sempre para dar nessa. Além mais um som, esse é outro caso, mas. De jovem com bilhete na mão, uma boia no estado que fica nele. Muito maltratado naqui pincha pincha. Ok? Naqui pincha pincha. E acaba para cair e fola. Risso, mané que bonoia. Sorte é que tem equipa de Cruz Vermelha que está ali. Cruz Vermelha não. Esse de PP, Projeto do Povo e da Juventude. Eles que estão ali, estão na Sucuri. Gintes ali, né, Cal? Que não precisa, que precisa de apoio nesse jogo de que não põe frente a frente Guiné-Bissau que seleção de Zâmbia. Para boia, estão a uma coisa que olha essa caricatura de não anciens, marcou o primeiro gol da Guiné-Bissau na fase final de CAN Gabão 2017. Ok, é outro caso. E está lá para notar claramente como é o Bukundi cá. E tem manga de imagens que faz sido, né, Cole? Gente caricaturado ali, né, Cal? Ok? A voz que está com os jogadores, pensa como é que está lá para mais ou menos king nessas caricaturas que está, né, Cole? Ok? Vamos continuar a caminhada. Esse é o aquecimento que nós temos ali. Esse é o aquecimento que nós temos nele. Ok? Esse é o aquecimento que nós temos nele. É outro ali, também dispensa a apresentação. Esse é o craque. Zezinho. Pode agora que é cá, não perde. Não perde essa. Unidade. Não perde essa. Progresso. Não perde extremos. Não fica só que essa. Não na luta com outro só. Não na luta com outro só, para quê? Até hoje em dia de futebol, gente na primeira política ainda. Não diz que se política um bocadinho, não é, irmãos? Ataque cardíaco na matar. Ataque cardíaco na matar. Não diz que se um bocadinho política ainda, não apoia, não junta. Os caras não valem no bom. Não diz que entra na inimizade à toa para via de política. Coração na matar e tempo, riso não. Todo cuidado é pouco, bota em paciência. Todo cuidado é pouco. Bota-ne paciência, então a os e jurto, não concentra na força na jurto, não concentra na força na jurto. Nasce um coisa ali fantástico ali. Nasce um coisa ali. Nasce fantástico. Era mostrar vocês. Era mostrar vocês. Como aqui possível, vou pôr 5 polícia na metade de 500 pecadores. Dá nisto. Dá nisto. E que quando olha? Ok? Era para ali, estão a receber dinheiro, era para ali, estão a receber dinheiro. Um olhando a gente, claramente, que dinheiro na mão, para dar, e olhando só e fingindo a vira, já tenta mudar o discurso. Mas, e fazer parte,
assim que... E tenho um passado que me ouvi ontem, de corrupção. Um dia que eu falo com uma coisa custa 100, que outro vai falar não, 200, que outro vai falar 300, que outro vai falar não, 400, assim que está ficando bem. Essa aqui pinta de jogo. És um pinha, não. És um pinha, és ria, ele é baricel, ali outro ria. Polícia que aprova sem nada, né? Olha, 3, 4 polícia na metade, mais de 500 pegadores, que é possível. É que por fazer nada, mas também tem tanque que estão na bandeirasca também. Não se vê, não olha eles, mas pronto, não é fim de que não olha. E ó, gols que eles não eram barinha agora, nenhum pé de gols é cá, não era nenhum pé de gols é cá, não era gols, é jogo também, é um gols tudo. Paraquedistas! Paraquedistas! E já na tinta inglês. É bancada na Ingele. Na Ingele não tarda nada. Ai, meu Deus do céu. Bom, não vai ver o que tem lá dentro. E terá para dividir mais ou menos o ambiente ali fora. Tirando aqueles que molestam, aqueles que cambam, aqueles que subornado. É, e tem tudo isso. Então, gosto na baia, gosto, papai ali. Bancada muda completamente, bancada B, quase cheio, bancada A, seja completamente full. Então, não é segundo agosto. Lá atrás também, seja completamente full. Não é vale, vale, que paga, por maneira. Não fosse barulho! Mais barulho! Macho, boa tarde, macho. Não viva a Guiné Bissau! Viva a Guiné Bissau! Mas se tinha vaca temba, pelo menos alguma animação musical, pelo menos vai ter alguns artistas. Ninguém sabia se pensado nessa, na animação musical. Ninguém sabia. Pensa na animação musical, alguns artistas que vêm cantar um bocadinho antes, fica se bem, mas ainda ficava sempre bem. Afinal das contas, nós perdemos um jogo em casa, que precisa de apoio de tudo, gente. Apoio de tudo, gente, pelo menos adeptos, se a parte é passeada, é os família, está nesse preciso momento no estádio. Ok? Campo está amanhã com nós já. Yeah.
pagaré aquela prova que me fez. E Vinho Lourdes, vai pondo legendas, porque eu não tive tempo de pôr legendas, só pus aquecimento e bomba. Coloca a legenda e partilha na página Visão Mercado Virtual, página que está patrocinando. Tudo em direto. Tudo em direto. Visão Mercado Virtual. Sendo amigo de Visão Mercado Virtual, adicionar amigos à página Visão Mercado Virtual. Botem paciência, acabou de mandar mensagem. Esquimas, que me acha patético alguém, olhou na direto e não mandou ainda mensagem. Então, para que manda isso que eu vou enviar? Sinceramente. Abscissa! Vai, meu irmão, tem paciência. É perguntas ali. É pergunta ali. O Apo não tem de federação. Ele cansa já, sinceramente. A mim dá um pecador. Daqui a pouco nem sai fora com você. Desde ontem que não recebi a mesma pergunta, cal hora, cal campo ou na cal televisão. Televisão na Albânia que não estão a admitir. Ora, demles. Manda mensagem em boca apontando a que hora que jogo é naquele canal. Ora, demles, pá. Sim. Se vou falar dos dentes, vou fazer barulho. Nada. A nós guinense pá, sinceramente. E como é? Isabare. Ah, eu estou com um bilhete. Quem está com bem na cinta, no lugar, vou para por em cinta. Só estupidez. Isabare. Ângela, boa tarde. Minha pegadora, como é bom? A mim, se pode ir agentes de ex-lagartos de Zambia, para apanhar diarreia, tudo, para ganhar ele 5-0. Esse que é o meu maior desejo. Minha amiga, minha amiga, vá! Vou abrir a porta e zerar o Solman. Se vinha de vir a engine dessa barriga, né, Cole? Bucrecha no leão. Esta é vira. Al outro se lê. De lá de Solmance. Vai, eu estava lá abaixo. Ali ele se lê. Perto de Anane. E como agora? Vamos trabalhar.
So che non sta molto calmo, Remas. Alla che la gardola? Che la gardola? E mori! Tu direto! Come che Capo Verde se la giuga, amore? E che Capo Verde se la giuga, amore? Noi siamo Capo Verde, amore! Bom dar feedback. Vou contar só se conta a imagem na chiga direito. Se a imagem na chiga direito, vou fazer de maneira que está na movimentando. Se você contra a imagem, está na chiga bem ou não? Vou fazer um feedback. Vou ter paciência. Se a imagem na chiga bem, vou fazer em CB. Não tenho certeza como é campo. Se leva 40 mil ou 60 mil que não está lá. Para o número de gente que compra bilhete, para o número de gente que cambia, lugares que não tem tempo para a gente vir cinta. Não tenho quase certeza como é. E quem não tem lugar para a gente estudar, né, campo? Não Patrão. Joga seu nome. Vira. Obrigado. Minha neta que para. Para. E como é? Chega para o balão. Boa tarde. Que cerveja que tem mais? Olha, um dos patrocinadores, Pedro Mar, com o senhor Jorge Andrade. Então, tudo bem? Boa tarde. Bom para ligar. Vai ver aqui lado, filho vale. Today is Guiné-Bissau. Today is Guiné-Bissau. 3-0. Zambia 3. No, Guinea-Bissau 3. Zambia 0. What? Guinea-Bissau 5. Guinea-Bissau 5. Alvaro, em direto. Não localiza voz, vou vir assim. Não vir assim, não localiza voz, Ali outro gente de. Jurtas! Armando Conde, vou partilhar. Zambianos, como é que ganha? Dois. Como é que marca? Como é que marca duas? Um parece, um marca duas, um marca cinco. Vejo. Três que não é foi, três. Qual é o girar? Dois pouco. Um aqueles um de areia, né? Para de areia ali, gostos. Você está bom, não? Nem na brincadeira. Na ponta. Temos pena, com certeza Super Sport não transmitiu o jogo, mas é ambiente ali sim.
que é bádio, que é tudo animação, sim. Ah? Ah, é? Ok. Bom, e tem que ter fair play, e tem que ter fair play, fair play, gosi Zambia, time, esse claque de Zambia que está ali, 100, but today, Guiné-Bissau, Guiné-Bissau 5! Bom, esse e time de, aliás, claque de Zâmbia, esse, não fala bom, ser muito sincero, esse baboia, potência, o potencial de cada país. Zâmbia tem ser adeptos, para mim apoia essa equipa, e Guiné-Bissau também, até bem ele só. Ok? Guiné-Bissau também, ele só. Esse triste, Zâmbia está de parabéns. Está de parabéns porque tem esses adeptos para mim apoia essa seleção. Esse é muito bom. Guiné-Bissau. This is Bande. You know Bande. Find in Google. Bande. This is Bande. Bande. Alguém molestará. Alguém cai, molestará. Campo está completamente cheio. Seguintes, claro que zambiano está motivado, mas bande que nós estamos nele, bande chão sagrado que nós estamos nele. Google, o que significa que bande? É para você, bande ele, de chão bancada está cheio. Não me estive a ouvir,
Bom, no momento todas as equipas entram em campo e não aquecem. Ainda falta pouco menos de 50 minutos para começar essa partida. Mas é quando o campo está completamente cheio. Ok? Aqueles que é. Não tem que parar ainda ali, para não recarregar a bateria, porque ainda falta 45 minutos para começar esse jogo que não foi Guiné-Bissau frente à seleção gambiana. Então é zambiana, aliás, não foi ponto final ainda ali. Depois não vem retomar, agora que ainda falta 10 minutos sim para o jogo começar, para assistir, não, para não poder matar o jogo, ok? Mas mais um biaço, acabou de esquecer. Super Sport na transmite jogo, Pode ver jogo na canal Super Sport, qualidade com certeza que muito, muito maior do que a minha internet, porque eles têm vários ângulos e têm câmaras para todo lado. Só que como pude olhar na cola, têm 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 câmaras. 10 câmaras que tem ali. Então, têm vários ângulos que pude fazer neles. E rádio Bantaban, na transmitir jogo. Então, para ver que ele pensa como vou poder jubil. Na essa entrada de equipa da seleção nacional que na BIM para mim a treina, aliás, dentro de breve de aquecimento.
Rádio Bantabá e na Facebook. E que na, e com site Canadá e na Facebook. Vou entrar na Facebook, vou buscar Rádio Bantabá. Boa dial, boa noite, como é na transmitir jogo. Rádio Bantabá, ok? Bom, maneira como falar, não é ficha, não é ficha linda. Pampo, Panha Megas. Se bem justificar, realmente, não transmitir, não mostrar jogo. Mas se quer justificar, se quer justificar, se quer justificar, não quer, não quer transmitir, não se entende o jogo, ok? Somos qualquer filho de ninguém gosta disso, pátria. Mas não esperar realmente como é que não seja necessário para transmitir, porque esporte é super esporte para transmitir e Rádio Bantabá está retransmitindo sinal de super esporte. Então, penso com a melhor qualidade de imagem para o primeiro de jogo também. Melhor. Única vantagem que a mim tem em relação a eles, realmente, e o ambiente ali do estádio. E o ambiente ali que tá, não está bem na Rádio Bantabá, porque é canal que tá pega sinal, é que tá pega, não pensa. Mas, de resto, pensa com a bomba de jubil lá, como se tivesse jogo com melhor qualidade, ok? Na ficha mesmo, ainda. Então.